guy, look at this natural chair that I'm sitting on. So huge. Look at this, man. Wow. Huge natural chair. Same. We are going home. We was in Cumbuco Beach, and this is the road and the buildings. Look at how beautiful. No, not so beautiful, but it was quite good. We just walked on the beach, and Carol took a, how can I say, banho de mar? Tomou banho de mar. I don't know how to say. Eu entrei banho de mar. She entered in the sea. Tinha um cara que ele, eu comentei um negócio em inglês lá, e ele falou: cara, você parece que não domina muito bem o inglês, não, você tá confuso. Mas foi responder embaixo. Mas ele falou em inglês? É, em inglês, um americano. Ele comentou: rapaz, tu tá meio confuso, acho que tu não domina bem a língua, não. Eu falei, tá de boa. Mas, ele tava comentando no teu vídeo? É, não, num vídeo lá que eu do americano que eu comentei em inglês. Aí tu comentou respondeu. Em inglês, aí o outro. Só o teu comentário, né? É, meu comentário. E toma, fala aí. Sim, tu vai cortar ou vai botar legenda? Vou cortar. Claro que eu vou cortar. I don't know how to speak English. So, Carol, now you say what she thinks about Cumbuco's Beach. Hi, everyone. I don't know how to speak English. I don't know how to speak English. To call? Corto tudo. Daniel. Going to my house to take a bath and change clothes. Take a shower, bath. Change the clothes and go to shopping mall to lunch. There are two things to do here: to go to the beach or to go to the shopping mall. Right. Only. Thanks God. Unfortunately. Yes. Unfortunately. Thanks God that the beach is free. Bye. So we are going to film in my house, another place too. Here? Film. Ah, você vai filmar? Mais na shot? Shot é aqui. Shoot. Yeah. Tá filmando? Two things, to do here in Fortaleza. Oh, Ceará, gente, vamos ensinar eles a falar português? Vamos, algumas frases assim. Let's go teach you to speak in português. Speak some words in português. Carol, how can I say we went to the beach? Nós fomos para a praia. Beach is praia. Beach is praia. Ela repete a propaganda.
Actually, praia is beach. Ensina português do americano. So, we went to the beach. Rua. We went to the beach. We, nós, went, fomos, to, para, beach, praia. We went to the beach. Não vai ter mais. Now we've just ate costela com isso. Nossa, as palavras. In subway, and now we are in the shopping mall. Mac. I'm here in a bookstore now. Look, The Secrets of Millionaire Mind. Nice book. Just business books.